O acidente fatal foi no quilômetro 15 da BR-316, no município de Marituba. O corpo do jovem e a motocicleta ficaram no meio da pista. Foi difícil para a equipe de reportagem chegar ao local do acidente. Para os motoristas que estavam saindo da região metropolitana, foi necessário paciência para aguardar a realização da perícia. Familiares do rapaz reconheceram o corpo. Eles estavam abalados e não quiseram falar nada. Retornava todo dia esse horário, é? A motocicleta que ele pilotava teria se chocado com um caminhão, que ainda não tinha sido identificado pela Polícia Rodoviária Federal. Os familiares informaram que a vítima, Rafael Luiz de Lima Martins Silva, tinha 22 anos de idade. Ele trabalhava em uma empresa de segurança eletrônica e estava retornando para Mosqueiro, onde residia com a família.